Olá, tudo bem? Vamos falar sobre conceito de direção defensiva e para nós entendermos um pouco mais desse assunto, vamos trabalhar os elementos da direção defensiva e também o método básico de prevenção de acidente. Se você quer fazer pós-graduação na área de trânsito, cursos para agente de trânsito, formação e atualização e muito mais, LM Cursos de Trânsito, link aqui na descrição do vídeo. Meu nome é Rafael Silva e vem comigo. Direção defensiva é dirigir de modo a evitar acidentes, apesar das ações incorretas dos outros e das condições adversas que encontramos nas vias de trânsito. Essa é a definição de direção defensiva. Então você tem que dirigir para você e para todos os usuários da via, porque dessa forma você consegue reduzir o número de acidentes de trânsito. Muitas vezes você chega num cruzamento, você vê que a placa de pare está voltada para quem vem no sentido transversal da via, e então você não precisa, né, se preocupar. Não, pessoal, você tem que redobrar a atenção, você tem que diminuir a velocidade, né, ver e ser visto para evitar um acidente, porque muitas vezes o condutor que vem no sentido contrário não para na placa de parada obrigatória. Muitas vezes o sinal está verde para você, consequentemente está vermelho para quem vem no sentido contrário, e a pessoa vai e avança o vermelho e causa um acidente grave. Então, sempre que você, ao se aproximar do cruzamento, né, você deve redobrar a atenção e diminuir a velocidade. Isso é um exemplo do que a gente vai estar vendo aqui neste curso. Vou também falar na próxima aula sobre condições adversas, luz, tempo, via, trânsito, veículo, motorista, passageiros e cargas. Beleza? Os elementos da direção defensiva, os elementos que nós precisamos ter para dirigir, qual que é? Conhecimento, habilidade, atenção, previsão, decisão. Esses são 5 elementos da direção defensiva. Para você conduzir um veículo, você tem que ter conhecimento da legislação de trânsito. Quando você olha para o chão, você entender a diferença de uma linha seccionada para uma linha contínua, entender a diferença da linha branca para amarela. Você sabe a diferença da linha branca para amarela? Então, isso é conhecimento que você precisa ter para dirigir um veículo. Quando não há sinalização, quem tem preferência em um cruzamento? Quem vem da esquerda ou quem vem da direita? E se for uma rotatória? E se for uma rodovia? E se tiver um agente de trânsito local? Então, tudo isso é importante nós termos conhecimento para poder dirigir, conduzir um veículo na via pública. Tá? Você vai conseguir reduzir os acidentes de trânsito. O artigo 29 do CTB fala como que você deve ultrapassar, qual que é a regra de ultrapassagem, a importância de sinalizar. Então, conhecimento para conduzir um veículo é importante. Conhecimento do CTB, conhecimento do seu veículo, tudo isso é importante. Não adianta você ter todo o conhecimento do mundo se você tem imperícia, falta de habilidade. Para conduzir, você precisa ter habilidade ao volante, saber estacionar um veículo, saber frear um veículo, saber fazer uma conversão e até mesmo uma ultrapassagem. Não adianta você ter todo o conhecimento do mundo, toda habilidade, se você não está atento, se você está dirigindo sob efeito de álcool, se você está utilizando o telefone celular, né, isso vai gerar um acidente de trânsito. Você tem que ter uma boa noite de sono para conduzir um veículo. Então, se você está atento e tem conhecimento no que você tem que estar atento, com a sua habilidade, você vai conseguir prever uma situação de risco e tomar a melhor decisão possível. Então, você prevê o risco e com a sua habilidade, você vai tomar a melhor decisão possível. Beleza? Método básico de prevenção de acidentes de trânsito. A segurança no trânsito pode ser garantida com a utilização do método básico de prevenção de acidente, que consiste em 3 ações.
Preveja o perigo, descubra o que fazer e haja a tempo. Vamos para a próxima aula.